Policiais civis da 20ª Delegacia de Polícia de Macaíba, com apoio da Delegacia Especializada em Atendimento à Mulher de Macaíba, prenderam em flagrante nesta quinta-feira, 15 de dezembro de 2022, João Paulo Viana Neto, conhecido como Neto, 33 anos de idade, e Eliane Irineu de Souza, de 33 anos, suspeitos da prática dos crimes de tráfico de drogas, associação para o tráfico de drogas e receptação. Segundo investigações, o casal é apontado como responsável pela comercialização de drogas no imóvel onde residiam, localizado no bairro Alta de Souza, em Macaíba, tendo sido com eles apreendidos porções de maconha e cocaína, dinheiro fracionado, caderno com anotações e aparelhos celulares furtados. Após autuados, os suspeitos foram encaminhados ao sistema prisional, onde ficarão à disposição da justiça. A Polícia Civil solicita que a população continue enviando informações de forma anônima por meio do Disque Denúncia 181 ou do telefone da 20ª DP 84981144042.